quem ele foi tão pude. Mesmo que ele nunca mude, esse jeito assim tão pude. Eu caso com você, pode crer. Pude ou não? Pude ou não? Pude ou não? Pude ou não? Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!